aqui é o Willy007 e hoje, galera, estamos trazendo aqui The Bonfire 2, um jogo muito legalzinho que eu vi lá no canal do Tal. Vou deixar o canal dele na descrição. Muito obrigado, Tal. E bora começar aqui, né? Então eu vou pular a fogueira aqui, ó. Vamos ver? Oi. O que eu faço vídeo? Ah, fogueira. Gravei isso aqui. Foi legal. Eu vi esse vídeo. Olha isso que tá no vídeo, né? Esse vídeo tá nos cortes pra quem não tem propaganda. Isso é muito chato. Nossa, o que é isso? Pra trabalhar na caça. Ô louco, velho, olha isso. Teve não sei o que desse vídeo. Que isso assim. Não vou falar, né? Não vou falar. Acho que é isso. Você tem que mostrar aqui. Nossa, o esqueleto tem peixe, né? Dá pra ir pro outro lado? Não sei. Fica bom que dê, né? Eu tô mais afastado. Eu tô na área da minha casa. Isso. Isso aqui é hora de dormir. Tá de noite. Será que tem luz?
tá ferido. O que eu tenho que fazer aqui? Eu comecei. Ai, as pessoas passaram. O que eu faço? Ai, tá sem energia. Agora que eu fiz. Eu sei. Eu sei. Ah, eles davam de manhã. Como é que já trouxeram o carro? E quem vai construir isso daí? Ixi. Ah, tô saindo aqui. Ah, vive. Eu quero deixar o carro aí. Tá, vai dormir. Isso aqui vai ser uma minissérie de bom em português. Afeguei. Isso. Eu vou construir. Que legal. Quase não podia. Destrói. Destrói isso aqui, ó. Tá vendo todo mundo? O que é isso? É uma madeira. Agora um dedinho com a unha. Hoje tá sem madeira. Também tô entendendo. Tem madeira assim. Aqui. Madeira. Tem árvore também, né? Por isso que eu nunca pegava. Vou deixar assim. Vou deixar assim. São bonitinhos, velho, tá? Porque tem três. Os três tá. Ah, tá de noite. Vai ver o lobo. Tá aí. Por que eles entram na floresta? Não mata nada. Tô feliz. Olha, eu comprei muita energia. Eu tô feliz.
tio Zeca Paveria. Isso pega a pele do meu animal. Comida. Ninguém gostou disso aqui não? Ah, não. Tá geral vermelho. Galera, se vocês estão gostando do vídeo, deixa o like, compartilha com os amigos, se inscreve. Que eu fico muito feliz. Se vocês quiserem, só falar nos comentários, traz vídeos de Brawl Stars. Bora lá, amanheceu. Vai, amanhece. Pronto, amanheceu. Acorda e vão construir. Agora eles vão comer. Ah, eles estão caçando. Eles estavam atacando. Eita, vou ter que pegar mais. Nossa, eu vou. Eu não sei, Julia. Joguinho massa, velho. Ele vai pegar mais madeira, né? Assim. Ele pegou pouco madeira também. Você pegou algumas. Não vou fazer se eu tô com a pronto, né? Vou ter que fazer 2 desses pra construir o outro. Outra faca. Agora, eu tô botando em outro canto agora. Fazendo barulho. Agora eu tô construindo. Gostei desse jogo. Ela não vai ser caçadora. Ela vai construir. Vou ser mais rápido aqui, ó. Não, ela vai ficar aqui mesmo. A Zeca é essa aqui. Ah, foi dormir. Anoiteceu. Eles vão dormir.
isso que faz esse barulho. Agora eu começo a construir. Começou? Eu tô assim porque eu não sei também não, mas eu tô bem estranho. Vagabundos. Nossa, que doido. Nossa, tem 4 guardas da fogueira, velho. Tá coisa mexendo. E eu gravo 2 vídeos de uma vez. Eu gravo um, posto, gravo outro, posto. Ah, tá, era só mouse. Enquanto isso, a Zek tá construindo. Tá quase que no final. Quase na metade, né? Chega a jogar pra ajudar ele. Quando ele terminar de construir, eu volto. Então, beleza. Quando eu terminar isso aqui, o vídeo vai acabar, porque ele já tá ficando muito longo. Deixa eu só contar essas pessoas aqui. Sim. Acertei tudo. E tô também. E galera, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O link para vocês instalarem o jogo está na descrição do vídeo. Até a próxima. Falou!